Vocês sabem, meus amigos, que há uns 3 anos, eu estava me lembrando agora há pouco, o professor Delfim Neto escreveu uma coluna na Folha de São Paulo cujo título era A Tempestade Perfeita. E qual que era o argumento dele? Que, de uma perspectiva brasileira, né, se você olhava de fora para dentro, a China estava crescendo menos, portanto, isso representaria menos receita exportadora para o Brasil. Os Estados Unidos e a Europa estavam crescendo mais, portanto, haveria uma normalização das taxas de juros nas economias mais maduras, o que era uma má notícia para países dependentes de capital de curto prazo, como é o caso do Brasil, além de que investimentos estrangeiros diretos iam se deslocar, mais uma vez, para essas economias mais maduras. Ou seja, do ponto de vista externo, muitas notícias ruins. E, do ponto de vista interno, a mesma coisa, quer dizer, a falência do modelo de campeões nacionais, a dificuldade fiscal de estados, como é o caso do Rio Grande do Sul, do Rio de Janeiro. E, nesse ínterim, o Brasil assumiu novos compromissos internacionais. Assumiu, por exemplo, o compromisso de ser membro do Banco dos BRICS, ou então da COP21. A primeira pergunta que eu faço a cada um dos nossos painelistas é a seguinte: essa conjuntura que nós vivemos em anos recentes, de grandes desafios macroeconômicos, desafios também que vão além da economia, são desafios também institucionais, de governança, atrapalharam ou atrapalham o cumprimento brasileiro do acordado na COP21? Vamos começar com o Everton. Muito obrigado, Marcos. É uma satisfação poder estar de volta aqui com vocês neste evento. Em resposta a essa sua primeira pergunta, eu gostaria de dizer que o Brasil só logrou aceitar o Acordo de Paris e a nossa NDC porque houve uma percepção de oportunidade. Não podemos olhar para o cumprimento dessas metas como uma limitação do crescimento, mas antes como uma nova alavanca, um impulso que pode nos ajudar à promoção do desenvolvimento sustentável. Por isso que, quando falamos de desafios para a implementação, nós estamos nos referindo, é claro, a uma capacidade nossa de nos organizarmos, de nos coordenarmos para empreender esforços na direção prevista no Acordo de Paris, que é a criação de uma economia de baixo carbono no longo prazo. E é interessante que essa visão de que havia um benefício intrínseco na adoção dessas metas, ela foi aceita pela sociedade brasileira em todos os níveis. A prova está que o Acordo de Paris foi ratificado em tempo recorde para um acordo internacional. Em 3 meses de tramitação, passou pelas 2 casas legislativas e durante um período em que nós estávamos, digamos, com uma tempestade política, para usar o termo que você usou na pergunta. Então, isso significa que nós estamos, na verdade, diante de uma questão que foi bem compreendida pela sociedade brasileira, pela economia brasileira, e nós temos é que tirar o melhor proveito dela. Mais adiante, podemos elaborar sobre de que modo nós podemos fazer isso. Obrigado, obrigado. Mas, Ivan André, enfim, para além da tormenta política, não é? Esse quadro de enorme desafio macroeconômico que o Brasil viveu e ainda vive, ele imagino, dificulta, não é, o cumprimento de algum desses compromissos, como o caso da COP21? Em primeiro lugar, obrigado. Obrigado pela CNI, parabéns pelo evento. Sem dúvida nenhuma, qualquer tipo de turbulência, em qualquer prisma, sempre dificulta atingir os objetivos. Mas, mais do que isso, me parece, e é claro, que o Brasil vem avançando. Apesar da turbulência, de turbulência política, a gente vem avançando, a gente vem na área econômica, a gente pode citar algumas medidas, na área, por exemplo, a emenda constitucional 95, que nos traz um claro direcionamento para os próximos 10 anos. Poderíamos citar outras reformas também, mas eu acho que o desafio maior, e a sociedade já entendeu isso, como bem disse o Everton, é harmonizar, é decidir, é harmonizar e fazer um planejamento, como se diz no cunho empresarial, um planejamento estratégico bem
bem organizado, bem azeitado, para que a gente possa efetivamente colocar peso e força para o caminho que a gente decidir. As metas e os nossos objetivos já estão claros. O que precisamos é harmonizar, organizar o Estado brasileiro para que consigamos chegar efetivamente onde prometemos. E, sem dúvida nenhuma, nesse cenário fiscal que a gente está vivendo, que talvez seja nosso maior desafio hoje, é o cenário fiscal, a gente não pode prescindir de um trabalho conjunto dos empresários, da sociedade como um todo, dos empresários, de todos os setores. As soluções não estão em um único pote. As soluções que a gente como país encontrará para atingir as nossas metas, as soluções estão na harmonização e no trabalho conjunto de toda a sociedade. Obrigado. Ricardo, a tempestade perfeita prejudica ou, na realidade, ajuda a adoção de compromissos como o caso da COP21? Tem gente que acha que a confusão, pelo contrário, marca uma fase de transição que torna, digamos assim, mais suave a adoção de algum desses compromissos. Qual é a tua visão? Bom, me situo nesse exatamente grupo que pensa que é na crise que você, de fato, consegue construir um caminho mais apropriado. Acho que a gente está vivendo esse momento. E aí é uma conexão interessante com as palestras que tivemos hoje pela manhã, excelentes a propósito. E o que a gente percebe, né, é que acho que a NDC é uma grande oportunidade para todo o setor da sociedade. Eu queria chamar especialmente a atenção para o papel do setor privado nesse processo, que é um papel do setor privado, ele é muito importante. A gente está falando de uma cidade de investimento significativa em infraestrutura e alguns outros segmentos que compõem digamos assim, a memória de cálculo da NDC, lembrando que ela é wide economy, né? Mas, basicamente, existem oportunidades significativas aqui. E, do ponto de vista da sociedade como um todo, aí a gente inclui o governo, né? Existe essa oportunidade de estar se colocando nesse novo contexto, onde as regras precisam estar claras, né? Onde o arranjo regulatório precisa estar adequado, justamente porque as coisas funcionem no caminho certo. Então, construir uma economia de baixo carbono significa criar as regras corretas, né, os sinais corretos de preço, e é isso que eu acho que vai falar cada vez mais ao longo desse momento. André, eu vou pedir também o seu parecer sobre essa questão das dificuldades conjunturais brasileiras, se elas facilitam ou tornam mais difíceis, né, a adoção de compromissos da COP21, mas eu queria já embutir também uma outra questão, que é em que medida nós vamos conseguir fazer com que o tipo de comprometimento internacional do Brasil, sobretudo na área ambiental, não seja visto apenas como resultado de uma política dessa ou daquela administração, desse ou daquele governo, seja realmente transferido para uma esfera mais estratégica de política de Estado no nosso país. Então, obrigado. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer à CNI pelo convite. E, respondendo à primeira pergunta, eu sou obrigado a concordar com os meus colegas aqui. Eu acho que está muito claro já, até estudos e avaliações que estão sendo feitas em governos, não só no governo brasileiro, como outros governos, que a agenda de clima é uma agenda de crescimento econômico, uma agenda de desenvolvimento econômico. Recentemente, a OCDE lançou um estudo, agora em maio, onde eles mostram exatamente isso, que políticas pró-crescimento vinculadas à questão climática, elas, na verdade, aumentam o crescimento, na média, dos países. Então, o estudo que eles apresentaram, em torno de 4,7 a mais de crescimento econômico no horizonte de até 2050. Então, isso dá um exemplo de que as políticas de clima, elas podem, são compatíveis com o desenvolvimento e com o crescimento econômico. Eu acho também que é uma oportunidade, do ponto de vista, já que a gente está aqui na Casa da Indústria, pensar também, é uma oportunidade de inovação, de investir em inovação, em tecnologia. Eu acho que a gente pode fazer um salto que a gente vem esperando há muitos anos no Brasil, de tornar uma economia realmente competitiva. Acho que o momento é agora. E, em relação à sua segunda pergunta, eu acho que o Ivan André mencionou rapidamente a questão da emenda do teto, dos gastos. Eu acho que isso vai impor uma nova forma de fazer política pública, ou seja, não pode ser uma política apenas de um governo ou de outro. A gente, não só no clima, está discutindo o clima aqui, mas eu acho que a forma de pensar a política pública agora vai precisar ser uma forma integrada,
onde diferentes ministérios com diferentes atores e interesses coloquem suas posições na mesa e a gente possa discutir dentro do governo, por isso a questão de governança que está sendo tocada, mas eu acho que é uma oportunidade para a gente mudar a forma de fazer política pública no Brasil. A questão climática, eu acho que não vai afetar isso, pelo contrário. A gente, reparando até as metas que foram colocadas pela NDC, está claro já que elas não atingem, elas não dão conta de limitar o aquecimento em 2 graus. Então, ou seja, a gente, com tudo que foi colocado hoje no mundo, a gente não consegue limitar em 2 graus. Então, alguma coisa ainda precisa ser feita para que essas metas se tornem mais ambiciosas. A meta do Brasil é ambiciosa, pode se tornar mais ambiciosa, mas eu acho que, de uma forma global, acho que a gente vai precisar integrar melhor as políticas para que a gente cumpra os objetivos e caminhe numa economia de baixo carbono. Ricardo, enfim, o ano que vem nós vamos ter eleições presidenciais no Brasil, e fazendo um pouco paralelo com o que aconteceu nos Estados Unidos no ano passado, enfim, a sociedade americana elegeu alguém frontalmente contrário a muitos ao espírito de Paris, à letra de Paris, a tudo aquilo um pouco que foi condensado no conceito maior da COP21. Você vê esse risco no Brasil? Você vê o risco da gente, enfim, a partir de 1º de janeiro de 2019, ter alguém, nosso vizinho aqui, absolutamente, digamos assim, contrário à progressão da agenda ambiental no país, e particularmente no que diz respeito ao clima? Olha, eu vejo baixo esse risco, né? Eu acho que a gente, do ponto de vista das oportunidades que a gente mencionou nessa primeira rodada, e todo o potencial, vamos chamar assim, da renovabilidade que existe no Brasil, né? Falando um pouco já em energia especificamente, e a vocação que a gente tem, vamos chamar assim, para esse mercado, eu diria que é baixo. O investimento em infraestrutura necessário nos estudos nos próximos 10 anos colocam números de dezenas de bilhões, né? Então, eu acho que cada vez mais isso é percebido pela sociedade como um todo, pelo setor privado em especial. A gente tem tido participações significativas nos leilões, né, de investimento em energias renováveis, né? Cada vez mais a gente precisa avançar em outros mercados. Eficiência energética, por exemplo, é um deles. Eficiência energética, que, sem dúvida nenhuma, é redução de emissão na veia, né, e ganho de competitividade. Então, a gente está numa casa aqui que, sem dúvida, esse é um tema que a gente precisa cada vez avançar e conversar mais. Bacana. O Ivan André mencionou um dado importante na fala dele, não é que foi essa a adoção de medidas legislativas que congelam um pouco dispêndio brasileiro em certas áreas, o que, enfim, mostra que nós estamos aderindo plenamente aos nossos compromissos de responsabilidade fiscal, mas eu queria ver se ele consegue estabelecer alguma ponte, Ivan André, entre a agenda de reformas estruturais no Brasil, particularmente da reforma tributária, com essa necessidade de nós cumprirmos os compromissos como o da COP21. Quer dizer, a modernização do Estado brasileiro, a modernização das regras do jogo no Brasil também ajudam a que a própria temática ambiental se posicione como política de Estado no nosso país? Eu não tenho a menor dúvida que sim. Me parece que, ao contrário do que algumas pessoas pensam ou falam ou escrevem, a emenda constitucional 95, ela possibilitou e possibilitará uma nova forma de fazer política no Brasil. Porque a discussão de alocação, ela vai ficar clara. É uma discussão de alocação clara no Congresso, e a decisão de se colocar recursos no setor A, no setor B, no setor C, em subvenção para algum tipo de setor ou para algum tipo de atividade ou para atuar em mudanças climáticas, por exemplo, fica claro, é uma decisão clara, aberta e transparente que a sociedade vai ter que tomar em algum momento. Da mesma forma, me parece que a variável mudança climática ela está presente em todas as discussões que a gente conduz e faz diariamente. É muito difícil hoje você pensar e conversar sobre qualquer assunto e esquecer a variável mudança climática. A gente conhece uma série de iniciativas no sistema financeiro,
nas empresas de rating internacionais e nacionais, que a variável mudança climática, emissões, está sendo capturada pelos analistas. Então, esse processo já está internalizado. Nas futuras discussões que teremos no Congresso, como, por exemplo, a da reforma tributária, não tenho a menor dúvida que ela vai estar presente. Ela vai servir de base e servir como um orientador nas decisões que a gente vai ter que tomar e propor para os próximos anos para a economia brasileira. Ou seja, não podemos pensar de maneira nenhuma em modernização do Estado brasileiro sem levar em conta a variável mudança climática. E, Everton, nesse aspecto, e a questão da coordenação entre os vários órgãos do Estado, né? Não apenas governo federal, mas também unidades federativas, etc. Isso está transcorrendo bem? Há muita dissonância? Como fazer para que todos caminhemos juntos? Nós temos alguns desafios. Eu diria que o primeiro deles é nós atualizarmos a Política Nacional de Mudança do Clima, que foi criada por lei em 2009, para esse novo contexto criado com a COP21, com o Acordo de Paris. A política que nós temos em vigor e que tem previsão até 2020, ela foi criada ainda no contexto da Conferência de Copenhague, em que o Brasil assumiu algumas metas voluntárias de ações, na verdade não eram nem metas, ações de mitigação nacionalmente apropriadas, as chamadas NAMAs, e que previa que cada setor iria adotar certas ações e programas e planos específicos. Isso foi feito, mas, na verdade, o que ainda não está presente na política é essa visão única, holística, eu diria, para toda a economia, que vai permitir com que nós possamos rumar para a implementação da nossa meta, já que agora nós temos uma meta absoluta de redução de emissões, que é para o conjunto da economia. Não há uma meta no plano internacional, pelo menos uma meta para cada setor. Nós temos indicações daqueles setores com que nós devemos trabalhar prioritariamente. E isso é devido ao perfil de emissões da economia brasileira, e outros países terão perfis diferentes. Então, por isso mesmo é que houve essa liberdade para que cada país definisse nacionalmente quais as suas medidas prioritárias. E o que existe de compromisso é essa meta para o conjunto da economia. Então, nesse novo cenário, nós vamos precisar rever os instrumentos e também a governança prevista na lei de 2009 e adequá-la para esse novo contexto. Como o primeiro momento de aferição do nosso compromisso internacional é 2025, nós temos que pensar que nós estaremos no segundo governo após este, né? Ou seja, o próximo, e havendo ou não reeleição, o seguinte, né? Então, já a partir do ano que vem, 2019, na verdade, né? No próximo ano, nós teremos o governo que estiver diante, que tiver a responsabilidade de tocar o país, terá que tomar uma atitude muito clara com relação a essa questão. E acho que, neste momento, o melhor que nós podemos fazer em preparação a isso é mantermos uma discussão aberta com a participação dos setores que prevejam, que possam já elaborar algumas bases que vão ser, então, entregues a uma equipe de transição e ao próximo governo que terá, de fato, a responsabilidade de levar adiante a implementação dessas medidas. Esse diálogo ele é muito importante porque demonstra que nós estamos falando de uma política de Estado, como já foi dito, né? E não algo que vai ter um horizonte curto, breve, seja ano que vem ou seja mais 4 ou 5 anos. Bom, e nesse aspecto, querendo ou não, a gente está um pouco numa contagem regressiva para outubro de 2018. Você já vê a temática ambiental do clima marcando presença na plataforma daqueles que aparecem aí como candidatos? Essa já é uma, você acha que vai ser uma discussão importante nos próximos 365 dias? Acho que é muito cedo para avaliar, não é? Eu não gostaria de arriscar nenhum palpite. Sabia que eu ia te colocar numa saia justa? Não tem problema.
Ricardo, vamos falar, vamos ter uma primeira. Se você me permite, apenas. Eu gostaria que fosse, porque eu acho que seria uma discussão saudável e necessária para a sociedade brasileira. Até para alguns candidatos ou candidatas, há vantagens comparativas importantes, né, no aprofundamento dessa questão, sem dúvida alguma. Ricardo, nós já temos algumas perguntas aqui. Uma primeira delas a você é o seguinte: em linhas gerais, qual seria a sua opinião para uma saída que viesse a garantir que a precificação de carbono sobre fontes de energias não impactasse negativamente o custo final para o consumidor? Ou seja, como fazer com que os compromissos, né, debaixo do guarda-chuva da COP21 não caiam pesadamente no bolso do consumidor brasileiro? Eu acho que esse é para mim? Ah, para o Ricardo. Bom, isso eu acho que depende muito do desenho que vai ser construído nesse processo, né? Então, em linhas gerais, eu acho que o mecanismo de mercado ele traz vantagens, eu acho que nesse sentido. Então, uma das opções nessa precificação de carbono é esse mecanismo. Então, a gente deveria estar pensando e considerando essas alternativas no sentido de minimizar os impactos. Eu acho que alguns exemplos aqui colocados por alguns países mostraram isso, né? Que dependendo de como você constrói, você tem ou não um impacto maior em um setor ou menor em outro. Eu acho que, nesse sentido, vale a pena a gente sempre lembrar que a questão central é a gente estar trazendo, e aí você vai me permitir usar a palavra externalidade, né, mas a gente está trazendo aqui o que seria um custo que já existe e já é pago pela sociedade no dia a dia, né? Então, essa questão dos serviços ambientais que vêm sendo impactados, toda essa discussão justamente os ativos ambientais que vêm sendo impactados. A gente está querendo construir uma sustentabilidade, uma economia sustentável e evoluir nessa economia de baixo carbono nesse sentido. A gente tem que reconhecer cada vez mais isso, internalizar isso via preço, e esse é o sinal mais correto e devido. Eu acho que é esse o contexto central que a gente deve olhar, e, no fundo, isso está diretamente relacionado à competitividade que o Brasil tem em relação a outros mercados. Como eu mencionei na minha fala anterior, eu vejo o Brasil com uma vocação, né, muito grande no que se refere a renováveis, né, as oportunidades de eficiência energética são muito grandes. Então, a gente está falando aqui de, ao estabelecer mecanismos nesse sentido, e não só nacionalmente, acho que a gente tem que fazer uma reflexão um pouco mais ampla nas oportunidades de atração de investimento que mecanismos nesse sentido também trazem, a gente pode estar falando, no médio e longo prazo, em ganhos de competitividade, sem dúvida nenhuma. E, André, tem uma aqui para você. A pergunta é a seguinte, né? A seu ver, o uso da precificação do carbono para o contexto internacional, né, por exemplo, comércio global de emissões de gases do efeito estufa, não seria uma opção melhor para precificar o carbono do que a utilização do contexto nacional? O que é o atual escopo do projeto PMR Brasil? Sem dúvida nenhuma, teoricamente, sim. Você conseguir estabelecer o preço internacional e ter uma entidade, um órgão internacional que colocasse e regulasse esse mercado seria um mundo muito melhor, né? Seria comoditizar. Muito mais fácil. Mas parece inviável. Parece que parece longe. Se a gente observar as iniciativas que a gente tem com precificação de carbono no mundo, a gente vê, como o exemplo que a gente viu no México, 2 dólares e 40, 2 dólares e 50, até 15 dólares. Então, essa precificação, assim, e regulação e organização desse mercado a nível mundial me parece uma tarefa árdua e quase impossível. Mas, além disso, ela não é execuível, me parece não execuível, mas me parece que também não é apropriada. Apesar sobre a ótica da eficiência, ela seria talvez o caminho mais eficiente, mas ela me parece que ela não é mais apropriada. A mais apropriada é que as iniciativas elas partam dos países e sejam amplificadas para regiões, para partes do mundo, enfim, com inter-relações intra-países, acho que esse é o melhor caminho. E, nesse contexto, a gente não pode se furtar de falar de lembrar da importância do PMR. Porque o PMR quer exatamente isso,
que e dividindo com os senhores, né, a gente está numa fase do programa que efetivamente é a fase de analisar os quatro principais setores, observar como são as emissões, observar quais são os instrumentos utilizados, para um segundo momento conseguir identificar as políticas existentes e conseguir identificar qual ou quais são os melhores caminhos a serem seguidos, setor a setor, para depois interligar todos eles. Então, me parece que a visualização e a observância e a indicação da melhor política pública passa obrigatoriamente por esse trabalho que a gente está fazendo no PMR. A partir do trabalho, a gente vai conseguir identificar quais são os instrumentos mais custo-efetivos e vai poder propor e discutir com a sociedade de uma maneira clara. A gente não pode esquecer que, em alguns setores e em algumas atividades, como, por exemplo, a questão das florestas, a questão do desmatamento, os instrumentos de comando e controle vão continuar existindo, vão continuar sendo importantes, porque, num país continental, que nem o Brasil, um instrumento, um único caminho, imaginar que um único caminho, um único instrumento seja suficiente para atingir toda a grandiosidade da meta que a gente ambiciona atingir, seria muito, muito, muito pretencioso. O André, me corrija se eu estiver errado, mas parece que a Casa Civil está trabalhando numa espécie de novo modelo de governança do clima no Brasil, né? O que a gente pode esperar que virá por aí? Bom, como já tinha sido adiantado aqui anteriormente, a agenda de clima ela deixou de ser uma agenda ambiental, ela é uma agenda de desenvolvimento econômico, de crescimento, de investimento, de infraestrutura, principalmente. E, conscientes disso, até pela função da Casa Civil de coordenar as ações governamentais e assessorar o presidente na tomada de decisão, né, de diferentes políticas, a gente iniciou um processo, uma análise da atual conjuntura da governança de clima no país. Isso foi feito em conversas fechadas com os ministérios envolvidos. Então, a gente vem fazendo reuniões desde março, abril, mais ou menos, até que a gente chegou a um texto, uma minuta que ainda não é uma minuta de consensuada dentro do governo. A gente ainda está em conversas com os ministérios relevantes para a governança, onde a ideia justamente é essa, como foi falado pelo secretário Everton de manhã, acho que introjetar a agenda de mudança do clima em ministérios ainda que não estão, entre aspas, iniciados na questão. Não iniciados é uma metáfora, mas ministérios que têm competências institucionais relevantes para a implementação da agenda, na implementação da NDC, mas que ainda não foram envolvidos. Eu acho que você pode dar exemplos? Olha, e eventualmente reconhecer. Vamos dar um exemplo aqui. Hoje, se a gente. As decisões de investimento em infraestrutura para os próximos 10 anos, infraestrutura de transporte, tá, elas vão ditar o ritmo das emissões brasileiras nos próximos 30, 40 anos. Então, se uma cidade, ao invés de optar por um VLT, um trem, tomar a decisão de fazer um BRT, isso vai ter um impacto nas emissões. Multiplica isso pelo total. Hoje de manhã foi apresentado o número de passageiros, a taxa de crescimento do número de passageiros a nível global. E isso vai ter impacto nas emissões. Então, a gente aguardar 3, 4 anos para tomar decisões de investimento, talvez esperando uma próxima administração, pode ser um erro, no sentido que, à medida que a gente aguarde uma nova administração para se tomar decisões, a gente vai estar aumentando o custo dessa transição. Então, por exemplo, o setor de transporte é um setor fundamental, o setor de cidades, foi falado também de manhã, é um setor fundamental para estar sendo envolvido também na discussão, né? Então, essa é a ideia do modelo de governança. Um ponto muito central para a gente, a governança de clima, não apenas no Brasil, mas no mundo todo, ela precisa ter um forte apoio do centro de governo, e aí eu me refiro a gabinetes de primeiro-ministro, de presidentes, Casa Civil, aqui no caso do Brasil, e os ministérios da área econômica, né? E, principalmente, os ministérios que vão pagar a conta pela implementação da agenda. Então, quando eu estou falando de infraestrutura, eu tenho que conversar com o setor de infraestrutura, de energia, de transporte. Então, a ideia é essa. A ideia da governança é respeitar as competências institucionais, lembrando sempre do que eu falei, o modelo de fazer política pública
Se nós queremos realmente implementar a agenda de mudança do clima no Brasil e as NDCs, a gente vai precisar repensar o modelo de política pública no Brasil, de como a gente faz política, de como a gente discute política. Uma outra coisa também que vem crescendo muito, a governança agora, esse modelo que a gente vem pensando é o modelo do governo federal. Até por ser um decreto, a gente também não pode estabelecer compromissos para entes subnacionais. Mas, obviamente, que essa governança precisa ter diálogos, precisa ter links com a sociedade civil, com o movimento empresarial, ou seja, com o setor. Acho que uma governança, hoje, a gente precisa pensar numa governança em rede, não mais uma governança top-down. Eu acho que essa é a tendência do futuro. Tem dificuldade, os próprios ODS eles vão nesse caminho, é uma multi-stakeholder hoje, a agenda de desenvolvimento sustentável, várias dificuldades, mas a gente precisa pensar nisso no modelo de governança. Então, é isso que a gente vem discutindo. Tem um decreto para revisar hoje o que a gente tem. Hoje é o Comitê Interministerial de Mudança do Clima, né, e é coordenado pela Casa Civil. A ideia é essa, a gente tentar revisar para organizar melhor os atores do governo federal para que a gente possa efetivamente implementar a agenda com soluções custo-efetivas. É muito importante também mencionar isso. Eu acho que você está vendo horizonte de tempo, André? A gente pretende entregar isso ainda no governo Temer. Eu acho que é um compromisso do governo. A gente não, o governo que vem fazendo algumas reformas aí e melhorando o ambiente de negócio. A gente está aqui na Casa da Indústria, então a gente pode perceber claramente que o ambiente de negócio, as perspectivas da economia melhoraram consideravelmente no último ano. Né, taxa de inflação reduzindo, responsabilidade fiscal, a gente tem agora uma PEC dos gastos públicos. Então, esse governo, que é um governo reformador, ele tem também a ideia de entregar um modelo de governança até o seu final, até dezembro de 2018. Antes, né, eu imagino que vencendo algumas pontos de dissenso que a gente tem ainda dentro das discussões, o que é natural, né? Mas imagino que a gente tem um senso de urgência muito grande para esse assunto na Casa Civil. Obrigado. Várias perguntas chegando aqui pelo aplicativo, uma delas direcionada ao Everton. Everton, a pergunta é a seguinte: o Brasil tem uma matriz de energia elétrica e uma economia baseada em chuva, uma economia baseada em commodities agrícolas, ambas dependentes do regime de chuvas. Uma agenda de mitigação voltada à indústria com baixa participação no perfil das emissões nacionais não seria um contrassenso, considerando as urgentes e necessárias medidas de adaptação? Não estamos jogando contra o patrimônio? Essa é um pouco a pergunta aqui do Marco Oliveira. Muito, muito obrigado pela pergunta, é uma excelente pergunta. E quando eu me referia a que os países têm a liberdade de adotar as medidas e políticas que sejam mais adequadas à sua circunstância, eu acho que é justamente nesse sentido. Quer dizer, o Acordo de Paris foi desenhado justamente para permitir esse tipo de abordagem doméstica, nacional, na definição de setores prioritários. Se nós olharmos para o perfil de emissões do país, nós temos hoje em torno de 37% do perfil de energia, ou emissões do setor de energia, né? Seguido do setor de agropecuária, em torno de 32%, 33%. E, em terceiro lugar, o setor de florestas e mudança do uso da terra, que responde com, basicamente por conta do desmatamento, cerca de 18%. Nós não podemos, claro, isolar e tratar cada setor de uma forma estanque, porque há uma interligação evidente quando você, como a própria pergunta menciona, né, a questão de recursos hídricos, e aí estamos falando no aspecto da adaptação à mudança do clima, pode impactar na geração de energia, os recursos hídricos podem ser impactados pelo desmatamento, enfim, há toda uma teia de conexão entre os diversos setores. Mas, no caso da indústria especificamente, nós estamos cientes de que, como já o Brasil dispõe de uma matriz energética que é relativamente limpa se comparada à média mundial, e bem acima, em termos, se compararmos com os países da OCDE, por exemplo, em torno de 3 vezes mais limpa, né, do que os países da OCDE, nós sabemos que já avançamos bastante, já estamos na dianteira de um processo de digamos assim, de limpeza da nossa matriz, né? Aí as nossas preocupações elas acabam virando para o outro lado, mas essa matriz que é ambientalmente sustentável, ela pode se manter num cenário de mudança climática? Recentemente nós tivemos o lançamento de um estudo encomendado
junto ao Banco Mundial, que é justamente para estudar cenários de baixa hidrologia e como isso poderia impactar no setor de geração de energia, do setor, no setor elétrico, basicamente a hidroeletricidade. Então, são preocupações que nós estamos tendo que alimentam essa formulação que, como eu falei, precisa valer para toda a economia. Agora, o que esperar do setor industrial? Nós não indicamos, quando estabelecemos a meta em Paris, em 2015, não indicamos uma meta quantitativa específica para o setor. O setor é mencionado porque pode contribuir, assim como todos os setores da economia podem contribuir. Mas é mencionado como um setor que pode contribuir na medida em que faça um aperfeiçoamento dos seus processos industriais, com vistas à eficiência energética, por exemplo, com vistas à substituição ou aprimoramento tecnológico de alguns processos industriais, e isso terá resultados, tanto em termos econômicos para o negócio, propriamente dito, quanto em termos de redução de emissões para o conjunto da economia brasileira. Então, nós somos cautelosos e estamos cientes disso. Não há nenhum perigo, eu diria, de nós queremos estipular metas específicas para um setor que não possam ser cumpridas ou que desconheçam este perfil e que indica claramente onde nós devemos atacar. Nós devemos ir na geração de energia, transportes, né, porque aí, boa parte, nós temos que incluir transportes, e agropecuária, né, que é o segundo setor, em que há também medidas previstas, desde recuperação de pastagens, de intensificação da pecuária, né, e promoção dos biocombustíveis, que eu acho que é uma medida que pode ter fazer um diferencial excepcional para o país, se nós aproveitarmos a disposição que o setor já demonstrou em apoiar uma política nacional de biocombustíveis que está alinhada com o Acordo de Paris e com os nossos compromissos, e que poderia puxar até outros setores na mesma direção de redução de emissões. É o chamado RenovaBio, que nós estamos tratando de ver se conseguimos aprovar, ainda em tempo de termos uma notícia positiva para levar a COP23 agora em Bonn, no mês que vem, né? Então, são exemplos que eu digo que nós podemos trabalhar do lado positivo, com incentivos que vão acabar apoiando os setores e favorecendo a geração de empregos, o aprimoramento tecnológico e a competitividade. Uma preocupação que eu acho que é importante ter é justamente a questão da competitividade dos produtos, porque qualquer medida deve levar em conta que um encarecimento, digamos assim, de processos produtivos, seja por conta de insumos energéticos ou outros, pode afetar o comércio internacional. E essa é uma discussão que nós ainda não tivemos. Então, aí eu acho que existe um cuidado que precisamos ter e talvez motivar essa discussão, né? Porque se nós já apresentamos um produto com uma baixa pegada de carbono, é de se esperar que, já que nós estamos contribuindo para combater um problema global com esta matriz energética mais limpa, é de se esperar que essa baixa pegada de carbono seja, de alguma forma, valorizada, né? O que é algo difícil de se fazer no âmbito da OMC, por exemplo, que olha só o que sai do país, né, do porto para fora, mas é algo que nós, no Brasil, pelo nosso diferencial, em termos de matriz energética limpa, de condições ambientais, estamos preparados e devemos motivar no plano internacional, até para garantir que as medidas que vamos introduzir no país fortaleçam e não dificultem o nosso setor, os nossos setores exportadores e o setor industrial em particular. Eu vou só pedir perdão aos outros painéis, vou fazer uma que está muito relacionada ao que você acabou de dizer, que é o seguinte, é uma pergunta em termos de como é que você vê, se faça um pequeno exercício comparativo, né, entre o grau e o nível de implementação de países vizinhos nossos ou de outros grandes países em desenvolvimento, os BRICS, por exemplo, dos compromissos da COP20. Como é que você vê? Nós estamos bem, nós estamos mal na foto? Olha, Marcos, eu diria que nós somos percebidos no plano internacional como bastante avançados. Eu voltei agora de um evento que foi promovido em Oxford, né, por um centro europeu de estudos, e que permitiu expor, ter uma discussão como essa que estamos tendo aqui, como estamos pensando, elaborando uma estratégia nacional, quais as nossas preocupações em termos de financiamento, se é mercado, se não é mercado, tributo. Essa discussão que estamos tendo aqui é uma discussão que já está
até bastante avançada se você comparar com outros países. Então, eu acho que, neste caso, nós estamos ainda em condições de certa forma, manter a liderança que foi exercida na época da negociação do Acordo de Paris e preparar a economia brasileira para esse novo cenário mundial, que, no nosso entendimento, é inevitável. Quer dizer, você não tem hoje a opção de retroceder. Eventualmente, um ou outro país aqui pode ter algum questionamento a respeito desse novo rumo da economia, mas nós temos consciência de que, se voltarmos atrás ou não fazermos nada com relação à mudança do clima, é uma hipótese que já não entra mais em planejamento estratégico de nenhum setor ou de nenhuma empresa, e não deve entrar também no planejamento do país. Obrigado. Ricardo, essa daqui é para você, vinda da Giovana Gomes. Ela lhe pergunta, a energia eólica e a energia solar apresentam um alto grau de intermitência, criando, portanto, a necessidade de complementação por termoelétricas, em grande parte movidas a combustível fóssil. Não seria mais interessante ficarmos na geração de energia a partir de biomassa florestal? Ótima questão. Eu acho que tem até uma correlação importante com a mensagem que o secretário acabou de falar. A gente, como mencionei, tem essa vocação no Brasil, né? O potencial do Brasil de fontes renováveis, de fato, é muito grande. A começar pela hidrelétrica, né? Que a gente no Brasil já tem um aproveitamento predominante, a nossa matriz ela é predominantemente hidrelétrica. E a hidrelétrica, que, diga-se de passagem, há uma previsão de expansão na memória de cálculo da NDC, uma expansão importante, justamente porque ela é uma das que pode contribuir para atender a essa variabilidade dessas fontes renováveis, como eólica e solar. Então, o papel da hidrelétrica na nossa matriz, que já é importante, ele precisa continuar importante. Essa é uma das discussões que a sociedade tem que enfrentar, né, dentro dos trade-offs que existem no projeto hidrelétrico, inclusive toda a questão de reservatórios, que isso vem associada. A gente acabou de falar de eventual mudança de regime, né, hidrológico, então o reservatório tem um papel importante de regularizar isso. E, basicamente, essa, sem dúvida nenhuma, pode ser uma alternativa, como eu mencionei, para atender a variabilidade das fontes, como eólica e solar. Floresta plantada, biomassa, não só a biomassa hoje da cana, né, o bagaço já é bastante utilizado, mas existem estudos em andamento justamente sobre a questão da biomassa. A gente espera que ela seja, de fato, competitiva. Alguns próximos leilões podem até mostrar isso. E, sem dúvida nenhuma, que isso também traria uma sinergia importante com outra memória de cálculo que consta na NDC, que é a questão da recuperação de áreas, né, toda a questão dos milhões de hectares que necessitam ser recuperados. Aí começa a necessidade de coordenação, né, como estava sendo aqui mencionado, entre alguns setores, mas, sem dúvida nenhuma, que, olhando a energia como um todo, o Brasil tem essa vocação, e biomassa, hidrelétrica, cada um no seu nicho tem o seu espaço, sem dúvida nenhuma. Obrigado. Ivandré, essa daqui é para você, vem da Renata Freitas, que trabalha numa consultoria jurídica. Ela argumenta o seguinte: não enxergamos uma reforma na política tributária no curto e no médio prazo. Pensar em taxação de carbono, imposto ou custo adicional às empresas nesse cenário não demonstra uma grande falta de sensibilidade com a economia do país? Ela não está muito otimista com reforma tributária. O que a gente pode afirmar, sem dúvida nenhuma, é que a gente está passando por uma crise fiscal gigantesca. Isso a gente pode afirmar. E já passou, não, o pior já passou, ainda tem mais. Não sei se o pior já passou, mas eu sei que a gente está enfrentando uma situação, os indicadores que a economia está melhorando, diariamente a gente vê indicadores de confiança importantes. Mas isso tem que se traduzir em arrecadação, tem que se traduzir em números, em volumes. Enfim. Mas o que a gente. Como é que é o nome Como é que é o nome? Perdão, ela chama. Cadê aqui a nossa querida?
Renata. Renata, o que a gente está falando e trabalhando, e amanhã a gente vai, e amanhã essa casa nos permitiu utilizar esse espaço, esse espetacular espaço, para fazer mais um seminário do PMR Brasil. O que a gente está falando, estudando, está fazendo, é estudar os setores, os quatro principais setores da economia brasileira, para que a gente possa analisar quais são as melhores políticas e, a partir desse momento, visualizar o que nós já temos e, para aí, então, botar em discussão com a sociedade brasileira um modelo de precificação do carbono. Como eu falei anteriormente, em nenhum momento falou-se em taxação, nenhum momento falou-se só em taxação, só em licenças ou, de outra parte, por instrumentos de comando e controle. Como eu já disse antes e eu reitero, um conjunto, o portfólio de produtos e de instrumentos que serão utilizados na economia brasileira, eu não tenho a menor dúvida que constarão esses três grandes grupamentos, com variações de acordo com o setor e com a sua capacidade de absorver a tecnologia ou não, capacidade de competitividade a nível nacional, a nível internacional. Enfim, são muitas variáveis para a gente ser peremptório e dizer que não, vai ser taxação. Não, o setor A vai ser taxação, o setor B vai ser comando e controle. Não, é muito cedo. A gente precisa evoluir um pouquinho mais, amadurecer, para que a gente consiga efetivamente, junto com a sociedade, apresentar um receituário para essa nossa meta que a gente firmou. Importante destacar que alguns setores, a gente está na casa da indústria, mas é importante destacar que muitas iniciativas estão em curso em setores importantes. Por exemplo, na agricultura e na pecuária, existe um processo muito importante de recuperação de pastagem. Tem um programa ABC que já emprestou mais de 20 bilhões de reais, perto de 20 bilhões de reais nesses últimos anos. O ano passado, as normas do crédito rural, por exemplo, encurtaram os prazos de custeio para a pecuária, buscando melhoria na tecnicidade dos pecuaristas. Então, uma série de ações estão sendo feitas. É um caminho, né? É um caminho. Eu acho que a gente tá trilhando ele de uma forma clara. A governança que o André falou, que está sendo discutida, ela é essencial. Porque a governança, quando a gente conseguir vencer discussões intermediárias e partir para as discussões finais de estratégia de como, a gente vai avançar mais rapidamente. Legal. André, essa daqui é para você. O Adriano Pinto, que trabalha no setor madeireiro, ele lhe pergunta: apesar da importância do setor florestal na agenda climática, a programação nessa área se restringe a ações de comando e controle. Além de terem um elevado custo para a sociedade, tais ações se mostram insuficientes. Será que vamos conseguir ter uma agenda voltada ao fomento florestal no país? Olha, esse é o esforço do governo brasileiro, especialmente do Ministério do Meio Ambiente e do Serviço Florestal brasileiro, com a agenda de concessões florestais que o Serviço Florestal toca, né? Então, se a gente pensar em geração de emprego direto, emprego indireto, arrecadação para estados, municípios e União, que a concessão florestal pode gerar, são números que, por exemplo, você conseguiria até financiar todo o sistema de unidades de conservação se você colocasse o estoque de florestas que a gente possui hoje em concessão. Por que a gente não consegue colocar? Falta de um bom ambiente regulatório, um bom ambiente de negócios para você aumentar os investimentos no setor florestal. Falta de infraestrutura na região da Amazônia, por exemplo, para você escoar a produção. Falta de capacidade de mão de obra e especialização dessa mão de obra. Então, eu preciso de operadores de motosserra, até engenheiros florestais na região, para que eu possa destravar a agenda de floresta. Como é que você resolve isso, André? Digamos assim, no horizonte mais... Eu acredito que isso precisa ser colocado como central na agenda de governo, não na agenda do Ministério do Meio Ambiente, mas na agenda de governo. Acho que precisa ser um ponto estratégico. O desmatamento, o combate ao desmatamento, ele vai continuar existindo, o comando e controle ele é necessário, mas, para a gente avançar
e talvez chegar a um desmatamento ilegal zero, por exemplo, a gente precisa de fomento, como a pessoa colocou. Eu acho que o que falta, talvez, é mais vontade política do Estado brasileiro, e eu não falo apenas do governo federal, eu acho que a gente precisa colocar a agenda florestal no centro da agenda de desenvolvimento do país. A região norte, por exemplo, do país, ela poderia se beneficiar muitíssimo de uma economia florestal. Acho que a gente venceria até as discussões que hoje a gente vem vendo na sociedade, né? Se desafeta a floresta, se vai transformar em área para mineração, se vai ser isso aí tudo. Se a gente conseguisse olhar a floresta como uma oportunidade econômica de exploração sustentável, a nível estratégico, a gente consegue vencer e consegue implementar. O Brasil tem capacidade para isso, a gente tem um estoque de... A gente já produziu quase 45 milhões de metros cúbicos de madeira, hoje a produção anual é em torno de 10 milhões, né? Muito disso foi reduzido em relação à queda do desmatamento, que a gente verificou, mas a gente acredita que sim, que é possível a gente ter uma economia florestal. Precisa ter vontade política, o setor empresarial também, é fundamental que veja a economia florestal com esses olhos também. Você sabe que hoje de manhã eu tive a ocasião de perguntar ao John Elkington, né, que era meu companheiro de painel, se ele via como o Brasil poderia aproveitar economicamente, né, essa posição de superpotência dele, seja na área de biodiversidade ou de floresta. E a resposta dele foi, I don't know. Sem dúvida alguma. Eu vou fazer só um comentário. Eu lembrei de uma questão sobre resíduos que foi colocada para o... Alô? E o interessante do setor da operação florestal, quem está no setor florestal vai saber melhor do que eu, mas o principal produto do setor florestal não é a madeira serrada, é o resíduo. De cada 1 metro cúbico de madeira que você retira da floresta, fica 1 metro cúbico na floresta, e quando você vai processar esse metro cúbico, fica como resíduo em torno de 0,6. Então, pensar no aproveitamento também do resíduo, aproveitamento energético, também é fundamental, até para dar escala, para dar viabilidade ao negócio florestal. Esse é um ponto também muito importante que a gente precisa pensar no governo e também no setor privado. Uma coisa importante, só para, aproveitando o gancho quando a gente está falando do tema floresta, é que o nosso marco legal do Código Florestal ele nos trouxe uma série de inovações e, inclusive, em alguns aspectos, ele pode ser considerado de vanguarda. E uma dessas itens que são considerados de vanguarda é a chamada cota de reserva ambiental, a CRA. Então, que é um instrumento muito importante que o governo está trabalhando, é importante dividir isso com os senhores, o governo está trabalhando, o Serviço Florestal está trabalhando para disponibilizar. Talvez seja o primeiro grande processo no mundo de pagamento de serviço ambiental de uma forma organizada, que vai se fazer. Então, isso eu computo como uma grande notícia para os produtores, para os proprietários de áreas que têm esse ativo e hoje não remunerado, né? Então, me parece que isso é uma boa notícia e que o Estado brasileiro vai propiciar essa ferramenta e essa troca desse direito de propriedade de uma forma organizada, padronizada e de mercado. Everton, eu tenho uma pergunta aqui da Jussara, ela é jornalista, e ela está dizendo o seguinte, que ela tem sentido que nos últimos 12 meses, por exemplo, a cobertura da imprensa, dos órgãos de comunicação no Brasil sobre os temas climáticos diminuiu, ou esfriou, como ela coloca aqui, né? Você tem percebido isso? Você, talvez, enfim, no bolo geral dos grandes temas que afetam a nacionalidade, o tema clima e o tema ambiente tenha perdido importância relativa ou não? Olha, talvez seja uma questão de perspectiva, né? Hoje dizem que cada um vive na sua bolha, né, informacional. A sua cláusula. É. E, pelo menos por estar trabalhando, engajado nesse tema, eu vejo que ele só ganha importância. Ele ganha importância em termos econômicos, em termos de desenvolvimento, de aproximação com a pauta, a Agenda 2030 da ONU, os ODS, como ficou claro aqui nos nossos comentários, né? E ele ganha importância política também,
sobretudo quando nós tivemos esse grande breakthrough, que foi em Paris a adoção do acordo em 2015, o Acordo de Paris, que mobilizou a comunidade internacional como um todo, né, e que realmente trouxe uma grande inovação. Talvez, porque nós estamos numa fase agora de regulamentação do acordo e que deve levar mais pelo menos um ano e meio para ser finalizada, talvez não haja tanta divulgação assim de novidades, né? Como se espera, cada COP tem uma nova... Não, nós não vamos ter um acordo de Paris a cada ano, não. Né? O que nós temos agora é que definir as regras do jogo para implementar o acordo e ver como ele vai funcionar ao longo das próximas décadas, porque ele veio para ser um acordo duradouro. Eu não poderia me furtar a mencionar também, fazer um comentário a respeito da questão florestal, já que eu sou o secretário de Mudança do Clima e Florestas do Ministério do Meio Ambiente. Né? Então, se você me permite, além de concordar com os colegas que fizeram uso da palavra antes de mim, eu gostaria de lembrar que o grande setor responsável pela redução de emissões do país foi o setor florestal por meio do combate ao desmatamento, basicamente comando e controle. Isso teve início por volta de 2004, quando as nossas emissões estavam no auge, o pico de emissões. E, a partir daí, por uma política implementada de uma forma coordenada entre diversos órgãos públicos, foi possível reduzir tremendamente as emissões de gases de efeito estufa provenientes do setor florestal, basicamente pela contenção do desmatamento. Nós atingimos agora um patamar que, em primeiro lugar, isso foi reconhecido mundialmente como tendo o Brasil o país que mais contribuiu individualmente para reduzir emissões e para combater o aquecimento global, por conta dessa política do setor florestal. Né? Só que nós chegamos a um patamar em que agora ou nós promovemos o desenvolvimento de uma verdadeira economia florestal, né, que valorize a floresta em pé, valorize os serviços ambientais e ecossistêmicos prestados pela floresta, que incentive ações de reflorestamento, seja de nativas ou plantadas, né, ou então nós não vamos conseguir reduzir mais o desmatamento, porque as pessoas precisam viver, precisam buscar o seu sustento, nós temos que oferecer alternativa. Nós estamos cientes disso, por isso que na quarta fase, estamos agora entrando na quarta fase do plano de prevenção e controle do desmatamento na Amazônia, na terceira fase do plano equivalente para o Cerrado, né? E essa quarta fase deve ir até 2020. Então, nesta fase, nós criamos um novo eixo, que é justamente um eixo de instrumentos econômicos e normativos. Nós, no Ministério do Meio Ambiente, não agimos sozinhos nisso, nós apenas coordenamos uma comissão executiva que é integrada por vários órgãos de governo com competência no tema. Mas queremos dizer com isso que existe, sim, uma preocupação e uma oportunidade de trabalharmos melhor essa pauta de uma economia florestal, da promoção de uma economia florestal, para que nós consigamos atingir o objetivo, que é chegar no ano 2030 com zero de desmatamento no país. Se nós não oferecermos uma economia, uma alternativa econômica, não tem como você manter a floresta em pé quando é mais rentável você removê-la para outros usos. Tá bem, obrigado. Eu vou pedir considerações finais dos nossos panelistas, mas eu vou fazer isso por meio de uma pergunta, que é basicamente o seguinte: se vocês tivessem que identificar um ponto estratégico, um ponto absolutamente fundamental para que a agenda do clima e competitividade da indústria nacional possam andar juntos, qual seria esse ponto estratégico? Vamos conversar pelo Ricardo, perdão. Olha, tomando um pouco emprestado a fala na parte da manhã, eu queria chamar a atenção para uma palavra, e da mesma maneira, se vocês esquecerem tudo que eu falei aqui, lembrem-se da palavra resiliência, né? Eu acho que, no fundo, o que a gente tem que buscar enquanto economia, né, enquanto, eu diria até, na casa da indústria, como uma indústria, de fato, competitiva, está muito associado a essa questão da resiliência. Resiliência dentro de uma visão estratégica, resiliência dentro de uma política de curto, médio prazo, de precificação correta, de internalização dessas externalidades. Então, com isso, entra toda a discussão de capacitação e educação, que foi mencionada, né? Entra toda a discussão de governança e regras claras, entra toda a discussão de instrumentos de mercado para a internalização das eficiências. Então,
resiliência como foco total. Ivan André? Eu gostei do Ricardo, que o Ricardo disse uma palavra, né? Eu gostei desse... Eu vou usar a mesma métrica, só que eu vou usar duas palavras. Eu acho que não existe a sociedade brasileira, a sociedade latino-americana, a sociedade mundial, a discussão mudança climática está internalizada. Para a nossa geração, ela surgiu. Para as gerações que estão vindo, ela já nasce junto com a sociedade. Então, me parece que competitividade passa por internalizar a questão mudança climática nos negócios. Quando o colega, no painel anterior, o colega do México mostrou, fez a apresentação, eu achei ótimo, porque ele disse para nós, 80% que eu exporto, que é quase duas vezes que o Brasil exporta, vai para os Estados Unidos. 30% vai para a Califórnia. Ele disse para nós, se eu não tiver essa preocupação, eu não exporto para a Califórnia. Então, mudança climática no ambiente de negócio é sobrevivência, é competitividade. Então, primeira palavra que eu deixaria para a gente pensar seria competitividade. A segunda palavra é ambiente. Me parece que o mundo, nós temos liquidez no mundo. Liquidez, tem dinheiro, o dinheiro transita com uma forma, talvez com uma rapidez nunca vista antes na sociedade. Esse dinheiro pode ir para algum lugar do mundo ou pode vir para o Brasil, apoiar as empresas brasileiras. Para isso, precisa de um ambiente de competitividade. Então, quando a gente agrega as duas palavras, elas dão efetivamente o sentido que eu quero dar. Então, a gente precisa ter um ambiente competitivo, um ambiente claro, regras claras. Tendo isso, as fontes de financiamento virão com custos efetivamente apropriados para cada negócio. Então, esse é o recado. Ambiente e competitividade. André, qual que é aquele ponto crítico que vai alinhar as agendas do clima e da competitividade no Brasil? Vou tentar copiar uma fala que foi feita de manhã. Acho que alguém comentou sobre uma palavrinha chamada economia circular. Eu acho que até a gente hoje não está mais pensando em sustentabilidade. Sustentabilidade pode existir, mas ela pode não ser sustentável, se a gente pensar no crescimento da população e por aí vai. Então, eu acho que as tendências que estão acontecendo, a forma de fazer negócios hoje, a forma de compartilhar as coisas. Hoje, a maior empresa de acomodação do mundo não tem nenhum hotel que é o Airbnb. Então, eu acho que a maior empresa de táxi, foi mencionada aqui pelo John, a Uber, não tem nenhum, tem pouca, acho que poucos carros, né? Então, acho que a indústria brasileira, o mercado, o setor empresarial brasileiro, ele precisa estar atento a isso. Falando na questão de clima, por exemplo, o que está acontecendo hoje, o movimento de eletrificação dos carros, acho que a gente precisa estar atento a esse movimento, né? Senão a gente vai acabar ficando para trás, vai se tornando menos eficiente e vamos perder competitividade, como foi colocado pelo Ivan André. Então, eu diria que a economia circular, eu acho que precisa ser o novo paradigma, a nova meta a ser perseguida pela indústria e pelo setor privado no Brasil. Bem, tivemos aqui resiliência, tivemos aqui ecossistema, tivemos lá a ideia de economia circular. Everton, aquela noção chave para que clima e competitividade andem juntos? Na minha opinião, se eu tivesse que escolher uma apenas, eu escolheria engenharia financeira. Porque o grande nó que nós ainda temos que desatar para sermos bem-sucedidos na implantação das nossas metas é o financiamento. E o financiamento não se dará nas bases tradicionais de subvenções ou de renúncia fiscal, como já foi dito anteriormente. Então, nós precisamos ser criativos. Sermos criativos com aqueles especialistas do setor financeiro que possam desenhar, projetar mecanismos financeiros inovadores
que aproveitem a disponibilidade de capital internacional para trazer esses recursos na forma de investimentos, apoio ao setor produtivo, né, e que viabilizem, portanto, negócios sustentáveis. Esse é o nosso grande desafio. Nós podemos falar em diferentes instrumentos, podemos falar em precificação, seja por intermédio de tributos, ou mercado, ou valoração da mitigação de gases de efeito estufa. Assim, são modalidades diferentes, mas nós temos que ver que são meios. Né? A finalidade, que é cumprir com a nossa meta, vai depender de nós criarmos aqueles instrumentos financeiros que vão apoiar os setores a levar adiante as suas ações de maneira sustentável. E aí o nosso diferencial é muito claro, nós temos capacidade de escala, né? Nós temos diversos setores aí com insumos próprios, aqui, que só as condições brasileiras têm, eu citei o setor da bioenergia, mas nós temos vários outros, bioquímica, enfim. Acredito que para chegarmos a bom termo com essa questão, o desafio é reunir especialistas em engenharia financeira e garantir que a nossa economia possa prosperar e a competitividade ser mantida e até melhorada a partir disso. Bem, pessoal, tivemos um painel super elucidativo sobre clima e desenvolvimento. Vamos agradecer os nossos painelistas.